No mergulho eu falei com Deus. Quando eu saí do mar, vou me lembrar do dom que é poder respirar. Vem cá pra fora da cama. São 2 da tarde. Vou ali ver o mar. Os 3 castigados deverão passar o tempo todo vestidos com as letras iniciais de Big Brother Brasil. Ao sinal do monstro, o trio BBB deverá se posicionar em suas bases no gramado e lá permanecer até o som parar. Cada castigado perde 300 estalecas e quem estiver no VIP vai direto para a xepa. E tem mais, amanhã o líder vai ter 2 indicações. Uma delas será necessariamente um dos monstros. Gente, adivinha quem vai me mandar um beijo ao vivo amanhã? Gabriel, eu não vou nada. Não falei isso? Não complica, não. Falou sim. Não falei nada, nem pode. E divulga também a loja do Placarioca. Fala da loja que tá campanha das mães, que pode comprar. Tá sem medo de renovação, tá não? Bom, agora. Ficou com cimento, subiu a cabeça. A areia era um pouco mais tranquila. É verdade. Você já pode ir na areia. Pode ir já? Já pode ir? Tô vindo. Sábado. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Então vou conversar com Zezé de Camargo sobre É o Amor, esse sucesso que forma casais há 30 anos. Quem é que
veio esperar mami, que ela tá com saudade. Que mami saiu... Quanto tempo? É uma horinha e ela sente saudade de um ano. Ih, sabe? Parece que mamãe ficou um ano fora, sabe? Não foi não, filha. Foi uma hora só. Não foi nada, mãe. Porque contando tem um ano assim. Não tem não, meu amor. Mas tô com muita saudade. Pode fazer um carinho? Eu tô fazendo, filha. Que bonita. Que saudade. Seus irmãos já acordaram? Já, só o mais novo. Mas ainda não. Ai, meu Deus. Ai, esses garotos. Ah, o mais novo tá lá te chamando o tempo todo. Mas velho ainda tá dormindo, né? Adolescente, né, mãe? Eu sei. Mas você também é. Não esquece. E você é mais... Hoje eu vou conversar com Zezé de Camargo sobre É o Amor, esse sucesso que forma casais há 30 anos. Sabe qual é o segredo da vida? É se jogar, se joga. Tem encontro de gerações de vilãs, hein? Cristiane Torlone e Agatha Moreira vão relembrar as maldades que já fizeram na televisão. A gente vai comemorar também os 80 anos de Roberto Carlos, uma homenagem muito especial feita pelos fãs famosos do rei. Roberto Carlos é aquela pessoa que Deus colocou na nossa vida, com essa postura bonita que ele tem, com tudo que é bonito que ele já cantou para todos nós. Hoje, 3h15 da tarde. Feliz aniversário, muita saúde. 80 é o novo 50. Longa vida ao rei. Tarde de sábado pede, se joga. Uma semana e sábado que vem eu tô de volta, viu? Se cuida. Beijo. Tchau, tchau. A gente está de volta. Eu queria agradecer mais uma vez a sua companhia, de verdade, durante esse Se Joga. Um bom sábado para você, um ótimo domingo, ótima semana. E sábado que vem eu tô de volta, viu? Se cuida. Beijo. Tchau, tchau. Mas ó, sábado que vem tem mais. Semana que vem a gente tá de volta. Eu queria agradecer mais uma vez a sua companhia, de verdade, durante esse Se Joga. Um bom sábado pra você, um ótimo domingo, ótima semana. E sábado que vem eu tô de volta, viu? Se cuida. Mais um sábado de Se Joga, passando para agradecer vocês aqui. Já repostei todos os nossos sinais, tudo certo. Foi muito divertido estar com vocês hoje de novo. Já estou em casa. Agora partiu o saladar, tá? Tá todo mundo liberado, fica tranquilo, pode ir. Já fizeram hoje a missão de hoje. Tudo certo. A gente vai se encontrando por aí, vai se falando. Sábado que vem tem mais. Mas... Ah, uma semana sem se ver, não é isso. A gente vai se esbarrar, mas é que o Se Joga é sábado que vem, tá bom? Beijo, gente. Obrigada. Aí curtiu o pagode, hein? Ouviram aí, Fernandinho? Esse é o clima do Se Joga. Nada, nada, nada. É, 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 é,